E aí pessoal, Super está trazendo mais um vídeo, galera, e hoje eu estou aqui no GTA 5 Online do computador. E hoje eu vou mostrar para vocês como você fica sozinho em uma sessão do GTA. Quando você está jogando GTA, ainda mais numa sessão como a minha que tem umas 18 pessoas jogando, tem algumas missões que quando você faz, ela manda sinal global para todo o server, para todo o server, entendeu? Para todos os players, falando que tem uma pessoa que está carregando, que tá carregando mantimentos, carregamentos, que seja, seja para qualquer lugar, seja então para coisa que você compra, ou então para sua boate. Você pode juntar mantimentos de armas ou de drogas para poder entregar tudo de uma vez só, para poder ganhar mais dinheiro, certo? Então você compra os mantimentos Geralmente o mínimo custa acho que 18 mil e o mais caro custa 36 mil, alguma coisa desse tipo. Você leva para o seu escritório ou para o seu armazém, lá você guarda e daí depois você pega tudo e leva de volta, certo? Mas quando você compra os mantimentos e quando você vai levar eles para poder vender eles, das duas vezes o jogo ele manda um sinal global para todo mundo que você tá carregando esses mantimentos. Então o que acontece? Um... Vai vir players, como vocês podem ver aqui, tem como tem 18 players, vai vir players que vão vir destruir seus mantimentos. E querendo ou não, isso faz você perder tempo. Porque você tem que ir lá pegar os mantimentos, você tem que comprar os mantimentos, você gasta dinheiro, você tem que levar os mantimentos, então vai tempo de você levar os mantimentos. E você chega lá, beleza, você juntou, sei lá, 3 milhões de mantimentos para poder vender. Aí você vai lá vender os mantimentos, vai ganhar os 3 milhões, e daí você tá levando o caminhão, ele manda o sinal global para todo mundo. O que vai acontecer? Vai vir um cara com a moto com a moto voadora, né? Você ali no seu nível, sei lá, 19, ou nível 10, ou nível 5. Vai vir um cara com a moto voadora, ele vai te explodir, você vai perder dinheiro e vai perder todo aquele tempo que você teve pegando os mantimentos, certo? E hoje eu vou mostrar pra vocês como é que você vai ficar sozinho numa sessão. Não é daquele jeito que você vem aqui no que no, no você vem aqui em GTA e você é, vem aqui encontrar uma sessão nova... Ou fazer uma sessão apenas por convite, porque até onde eu sei, essas sessões por convite, ou sessão privada de amigos, essas coisas aqui, você não pode fazer essa disputa de mercado, porque ele não deixa. Você é obrigado a estar tá numa sessão pública. Quando você vai fazer a disputa de mercado, vai perguntar: deseja mudar para uma sessão pública para poder fazer a disputa de mercado? Então ele só vai deixar você fazer se você tiver. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui tá o cara, ó. Ele tá aqui, ele tá aqui com a. com o mantimento, tá vendo? Esse. esse... Esse coisinha vermelha aqui. Então o que o cara pode fazer é ele destruir e o cara vai perder esses mantimentos, entendeu? Mas é isso Então eu vou mostrar pra vocês como é que vocês fazem para poder ficar sozinho numa sessão e ela continuar sendo pública, certo? Então vamos lá. Primeiramente você vai minimizar o seu GTA, tá? Então eu vou vir aqui, vou dei um Alt Tab aqui no meu GTA. E agora você vai abrir o gerenciador de tarefas. Então Ctrl Shift Esc. Se você, você apertar os três juntos, você consegue abrir o gerenciador de tarefas. Ou você pode vir aqui na barra de tarefas aperta com o botão direito e vai aparecer aqui Gerenciador de Tarefas. Abrindo o Gerenciador de Tarefas, você tem aqui a aba escrita Desempenho. Você clica aqui e aqui embaixo está escrito Monitor de Recursos. Você clica aqui no Monitor de Recursos e vai abrir isso aqui, que vai abrir todos os processos que está rodando no seu processador, certo? E você vai procurar aqui nessa listinha GTA 5. Tá vendo aqui? Tá GTA 5 aqui. E você vai apertar o botão direito, suspender processo. Tá vendo aqui? E pô, beleza, suspender o processo. Agora você conta 10 segundos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois de 10 segundos, você aperta com o botão direito no mesmo processo do GTA e clica em reiniciar o processo. Você clica aqui em continuar, certo? E daí ele vai aparecer aqui que está em execução GTA V de novo. Quando você voltar para o GTA V. Você pode ver que todos os players saíram do jogo. Vocês podem ver que apareceu que todo mundo saiu aqui. Tá vendo? Todo mundo foi embora. Ó. Todo mundo foi embora mesmo, todo mundo foi embora, não tá mais aqui na minha sessão. E quando eu aperto o Z, aparece ali que eu tô na no GTA Online na sessão pública e só tem eu jogando. Não aparece mais ninguém na lista do de coisas. Então isso é um bom, é um bom jeito, um bom macete para você poder ficar livre, porque você tá numa sessão pública. Ela tá sozinha? Tá, mas só tá você. Então você pode ir lá comprar seus mantimentos, certo? Levar pra onde você quer levar. Vai mandar o sinal global, não vai precisar se preocupar porque ninguém vai entrar. Caso você queira chamar seus amigos, você pode chamar também seus amigos. Eles podem entrar na sua sessão. E tá tudo bem, vai ter só seu você e seu amigo jogando. Eu tava jogando com um amigo meu outro dia e a gente ficou fazendo disputa de mercado sozinho. Daí, como eu não vou explodir ele, ele não vai me explodir, a gente ficou fazendo junto, certo? Só que uma, muita atenção para os players que entrar, porque apesar de você estar tá sozinho, é uma sessão pública ainda. Então outros players vão entrar nessa sessão. Então você fica de olho, porque teve uma vez que a gente estava jogando que tinha mais um, um player só, estava na nossa sessão. Era eu, meu amigo e algum player aleatório. E a gente estava fazendo a missão e ele apareceu do nada querendo roubar o pacote, sabe? E daí a gente já ficou meio puto já e já pegamos e começamos a meter bala nele porque pô, o cara está sozinho. E ele vai querer se incomodar pra vir querer tipo roubar nosso bagulho, tipo, pô, mano, é vacilo, tá ligado? Eu sei, eu tô mostrando isso pra galera porque eu sei como é difícil para quando você é iniciante para você fazer uma missão dessas. Muitas vezes eu peguei, certo? Tem até um amigo meu que falou que legal do GTA é se explodir. Então, você fica sozinho, você pode fazer as suas missões que você precisa fazer, que manda sinal global para todo mundo e fica bem mais tranquilo para você poder evoluir no jogo, certo? E eu sei que é muito difícil você fazer essas missões quando tem um cara que tem aquelas motos voadoras, ele simplesmente chega voando bem rápido, dá um tiro de míssil ligado, você tá com um caminhão, você não tem como desviar de nada, você vai apenas explodir, vai perder todo o dinheiro que você gastou comprando mantimentos e vai ficar sem nada, tá? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreva no canal, se tiver alguma dúvida pode deixar aqui na... nos comentários. Lembrando que isso aqui é para computador, isso aqui não, não tem como fazer. No, seja lá em PlayStation, Xbox, sei lá o que seja. Não tem como fazer porque ele não tem esse sistema. Dá pra fazer só no Windows, beleza? Então é isso aí, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e valeu até o próximo vídeo. Queria mandar um salve para o Yes Girato, Gian, Felipe Carlos, Fábio Augusto, Hickman. Gugu, Thiago Oliveira, Cool Ninja, Angela, Soniquinho, Rafa, Y Broly, Ramon Paulo, Miguel Jogos, Edal e Guilherme Marcarini. Um salve para vocês! Você pode ser membro clicando no botão Seja Membro do canal e eu coloquei os valores bem acessíveis para todo mundo que quiser ser membro.